Você sabia que bruxismo e DTM não são a mesma coisa? O bruxismo é o ato de apertar ou ranger os dentes. Já a DTM é a disfunção articular temporomandibular e pode causar dor, estalos, travamentos e até dor de cabeça. Nem todo mundo que tem DTM tem bruxismo, mas os dois podem estar ligados. Se você sente dor ou desconforto ao mastigar, agende uma avaliação. Seu alívio começa com o diagnóstico correto.